Visão de Futuro Áquila 2015. Qual a sua visão de futuro? Como será o Brasil de 2020? Como presidente do Conselho de Administração, tenho a satisfação de me dirigir a todos os participantes do Fórum Visão de Futuro 2020 do Instituto Áquila para dar-lhes boas-vindas e desejar-lhes que tenhamos uma tarde bastante proveitosa. Eu dizia no programa da plataforma eleitoral, eu dizia que nós deveríamos ter uma empresa que fizesse um diagnóstico e apresentasse um programa de gestão e a implantação desse programa de gestão. A nossa primeira opção foi o Áquila. Na escolha do Instituto Áquila foi um acerto, como se eu diria que bati num pênalti certo. Queria agradecer em nome dos nossos sócios, dos nossos diretores, da DNA Distribuidora, esse convite para que nós estivéssemos aqui apresentando esse caso de um sucesso recente da nossa empresa, que teve uma participação super importante do Instituto Áquila. A partir de 2011, e o Áquila entrou em 2012, nós começamos a centralizar essas áreas, que nos deu também uma redução de custos e uma possibilidade de crescer, muito mais estruturado. No primeiro momento, nós começamos a trabalhar no ano de 2014 e nós tivemos esse resultado praticamente imediato, com os ganhos imediatos, quando nós realizamos o trabalho. Precisamos conquistar a cidade, conquistar cada um cidadão da província para fazermos as transformações. E aí fizemos um contrato com o Instituto Áquila. Antes de chamar a coordenadora do projeto GIT Avançada de Manaus, quero cumprimentar toda a comunidade educacional do município pelos resultados conquistados. E também toda a equipe do Instituto Áquila, com destaque para Michele Souza, líder do projeto. Em 2014, o nosso prefeito, Arthur Virgílio Neto, ele firmou uma parceria com o Instituto Áquila, uma parceria de sucesso. Então nós podemos ver aí os nossos, com muito orgulho, os resultados que hoje a nossa rede apresenta. E em 2014, Manaus, ela cresceu mais de 73% dos municípios do Amazonas. Quanta oportunidade a gente não tem de fazer de uma maneira diferente. Onde nós precisamos melhorar, onde nós estamos fazendo a diferença e quais os desafios nós temos que começar a preparar e enfrentar. Senhoras e senhores, é um prazer convidar ao palco o professor Domênico De Masi para nos brindar com sua palestra. Muito forte. E c'è uno sviluppo organizzativo altrettanto forte. Nascono le prime industrie. In che cosa consiste la scoperta dell'industria? Aristotele, nella sua metafisica, dice tutto ciò che si poteva scoprire per il miglioramento della vita umana e del benessere quotidiano dell'uomo è stato scoperto. Dedichiamoci dunque, d'ora in poi, al progresso dello spirito.